pessoal, tudo bem? Sejam bem-vindos aí a mais um vídeo, gente. Mais um vídeo de recebidinhos aqui pra vocês, mas dessa vez é um vídeo exclusivo de produtos nacionais. Eu já estou aqui no Brasil gravando os meus primeiros vídeos aqui, né? E antes de eu vir dos Estados Unidos, eu já gravei o vídeo de recebidos importados. Então quem não assistiu, eu vou deixar o link aqui embaixo, que eu tô postando um aqui seguido do outro, tá? E chegando aqui no Brasil, já catei todas as minhas caixinhas aqui e até que enrolei um pouquinho, porque já faz mais uma semana que eu tô aqui, mas já vamos aqui abrir todas essas caixinhas e acreditem, gente, juntas, porque na maioria, até abri aqui algumas, mas na maioria que eu não mexi, tá? Essa aqui foi uma das últimas que eu recebi, que foi da Chelly Makeup. Ai, gente, que fofa. Olha só, eu já tinha alguns produtinhos, tem alguns produtinhos dela, que eu tô até devendo vídeo aqui pra gravar pra vocês, mas ela me enviou aqui, gente, pó facial. Esse aqui é o pó banana, tá? Que eu vou testar, eu vou testar tudo enquanto eu ainda estiver aqui no Brasil, gente. Eu prometo pra vocês que eu vou me esforçar ao máximo pra falar da maioria dos produtinhos que eu recebi aqui, tá? Então, tem o pó banana, batom líquido, esse vermelhão lindo aqui, que é o Red Carpet, o gloss, esse segundo aqui já é gloss, é o Lust. Aí temos também o Amor e Mil, que eu acho que também é batom líquido. E temos um outro gloss, que é esse aqui rosinha, que ele já tem brilhinhos aqui também, que é o Spice. Tem mais um aqui, gente, que é ficando pra trás. É um gloss maravilhoso, com brilhinhos rose gold, que é o Dreamy. Olha só. Além disso, gente, veio um quinteto de sombras aqui. Olha, a embalagem tá uma gracinha, gente. Essa aqui é a paleta de sombra que eles colocaram aqui. São essas cinco cores, assim, bem neutrinhas. Vou colocar o dedinho aqui só pra vocês sentirem a pigmentação. Olha só. Elas são bem macias, gente. E não veio só essa paleta, tá? Veio mais uma paletinha aqui pra mim, o melhor, tá? Paletona, olha que linda, que essa daqui é a de 15 cores e essa daqui é mais neutra também, maravilhosa. Vou testar tudo pra poder contar pra vocês depois, tá? Muito obrigada, Chelly Makeup, fiquei muito feliz, de verdade, viu, Flor? Temos aqui, gente, lançamento da Mahave. Estive na Mahave ontem e eles me deram aqui os lançamentos. Gente, tem 5 produtinhos aqui. Eu vou começar pela paletinha Smooth, que inclusive foi até que eu já usei hoje, mas claro, obviamente nós teremos resenha dela aqui, que é esta paletinha aqui, maravilhosa, gente. Ela não é uma paleta mate, ela é uma paleta cintilante, mas ela tem uma característica diferente, gente. Também é uma paletinha complementar, só pra maquiadores, mas tô sabendo já que Mahave vem com paleta mate aí, calmem. Acalmem-se, mas as cores são maravilhosas, gente. Ela tem uma característica peculiar que eu vou deixar pra falar pra vocês na resenha. E assim, gente, se eu cortar o vídeo aqui, é porque eu postei antes dos lançamentos, porque algum desses produtinhos aqui ainda não foram lançados, tá? Então se eu cortar e passar pro outro, é porque ainda não podiam ser mostrados. E lançou também cola de glitter. Essa daqui eu já conhecia, digo pra vocês que desde o mês passado que eu peguei ela e que eu estou testando e que eu estou amando. Ela já é tipo mais um gelzinho assim, sabe? Vocês vão amar também, gente. Ai, gente, essa caixinha aqui, eu queria tanto ter recebido ela quando eu já estivesse aqui no Brasil. Agora, nesse momento, eu não vou poder mostrar pra vocês como que ela veio. Ela é pesadinha, ó, de madeira, não é papelão, não. Como que ela veio? Mas eu vou deixar rodando aí um videozinho, gente, que minha mãe mandou pra mim quando ela chegou, porque ela veio cheio de flores aqui dentro, cheio de flores no meio dos produtinhos. Então, nesse videozinho que tá rodando aí, vocês estão vendo a maneira como ela chegou, mas obviamente como as flores eram naturais e lindas, eu fiquei muito, muito, muito apaixonada. Elas não duraram até eu chegar. Então na caixa aqui a minha mãe deixou apenas os produtinhos que vieram aqui pra mim, tá? Eu recebi ela da Love Beauty and Planet, que ela tem toda essa pegada aí, tipo, floral fofa. É um ótimo produto pra você dar de presente. É uma marca nova, é nova aqui no Brasil, tá, gente? Porque ela já tem lá nos Estados Unidos. Então eles me mandaram aqui shampoo de óleo de coco e Eland, que eu não sei exatamente o que que é. Que é um shampoo reparador. E veio o condicionador também de óleo de coco, adoro, né, gente? E diz aqui que é uma recuperação para cabelos danificados e ações de amor para o nosso planeta. Ai, gente, eles são veganos. E além do shampoo e do condicionador, veio, acho que, isso aqui acho que é um creme de hidratação, ó.
Óleo de coco, a mesma coisa, da mesma linha, tá? É uma máscara de tratamento de 2 minutos reparadores. É pra deixar 2 minutos no cabelo, essa máscara. E aí veio também aqui um sabonete líquido pra mãos e corpo, tá? Não é pro rosto. Esse aqui é de óleo de argan e lavanda. E veio também um... É desodorante? Olha que lindo! É um desodorante também, gente. É de Murumuru Butter and Rose. Eu não sei o que é Murumuru, mas é manteiga de murumuru e rosas, tá? Deve ser cheiroso. Vou já abrir. Muito, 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 muito cheiroso, gente. Muito cheiroso mesmo. Agora eu vou ter que tampar aqui, porque eu abri aqui, né, pra pegar os produtos aqui de cima pra mostrar pra vocês. Mas a gente girando, deixa eu ver. Ai, descobri como é que faz, né? Acabei de descobrir. A gente girando, vieram mais produtinhos aqui dentro, gente. Aqui vem o medidor de tempo, ó, tipo uma ampulhetazinha, tá vendo? Que é pra gente deixar no banheiro, pra medir o nosso tempo do banho, gente. Pra gente não acabar com a água do nosso planeta. E tem 5 minutos aqui marcando, tá? Então se a gente conseguir tomar banho em 5 minutos, ótimo. Se não, você vira pro outro lado e gaste 6 ou 7, por favor, gente. Para cuidarmos aí do nosso planeta Terra. Vem aqui uma caixinha fofa com pequenas escolhas por você e pro nosso planeta. Acho que é um coisinho de recado, sabe? Você quer ampulheta, Isabela? Pega, ela tá aqui olhando pra minha cara. Mas não estraga, nem deixa cair no chão, tá? Que acho que é pra você... Tá. Que é pra você pegar aqui, ó, os papeizinhos que vem recadinho do dia. Deixa eu ler já o que eu peguei. Sabia que o lixo orgânico, como cascas de frutas, podem ser reaproveitados como adubo para sua hortinha? Vieram também aqui alguns adesivos, tá? E veio também aqui o flyer deles explicando tudo sobre os produtinhos. Isso aqui tá dizendo que é pra carregar essa Necessaire Eco na sua bolsa, pra reduzir o consumo de plástico na sua rotina. É isso que é uma Necessaire, gente. É isso aqui, ó. Gente, é um copinho. Que legal! É um copinho, assim, pra você levar na bolsa, que você, ó, monta e desmonta ele. Adorei! Você não precisa ficar comprando copo plástico, né? Você pode reutilizar, ele é meio que de silicone. Aí vem aqui uma liguinha de cabelo, super fofa também. E a Necessaire que veio aqui dentro. Muito legal. Amei, amei Love Beauty and Planet. Fiquei muito feliz. Aí aqui tem o nome da marca. E atrás vem escrito que pequenas escolhas. Amor por você e pelo planeta. Aqui do lado de trás. Eu fiquei muito feliz, muito obrigada de verdade por esse presentaço, gente, sério. Estive na Miss Lari semana passada, eles me entregaram aqui 3 lançamentos, que é o pó mineral deles, tá? Que é um pó novo que a Miss Lari lançou. Tem aqui um delineador em gel também, que promete ser super pretinho. Eu já andei dando umas cutucadas aqui, mas ainda não tenho muita opinião, uma opinião bem formada pra falar pra vocês sobre ele. E me deu também esse Honey Balm, que é um balm para os lábios. Calma aí. Que é um balm para os lábios feito de mel, ó. Ele é daquele que você tem que aplicar com o dedo mesmo. Ele tem um leve cheirinho de mel aqui, tá? Para poder hidratar os lábios. Ah, gente, essa daqui é da Eudora. Olha só como eu tô fina. A Eudora me notou. São 3 kitzinhos de sombras aqui. É a Eudora Glam. Sombra Duo Color, não. Se é Duo, então... Ai, que linda, olha. Que gracinha a embalagem. Muito fofa, gente. Muito fofa. Gente, eu peço desculpas pra vocês por a luz não tá tão legal igual tá lá nos Estados Unidos. Mas, infelizmente, aqui eu só tenho... Eu ainda não tenho a softbox, a iluminação do ambiente. Eu só tenho a ring light, tá? Ó, vem esse duozinho aqui, com essas duas cores. É o Duo Nobre. Noite Nobre, tá? Agora vamos para o próximo, que a embalagem é igual. Esse aqui é o Marsala Surpreendente, ó. Vem essas duas corzinhas e o pincel, gente, é uma esponjinha assim, ó. Só que é uma esponjinha que pigmenta e esfuma ao mesmo tempo. Que diferente. Vou testar, gente. Vou testar e aí depois eu conto pra vocês, tá? Então essa que veio aqui foi a Marsala. E aí tem uma terceira aqui, que é o Dourado Exuberante. É um dourado, mas não é tão exuberante assim, gente. Ó, é bonito, ele é discretinho. Eu já imaginei aquele douradão, né? As duas são cintilantes, gente, olha. É aquela pra gente carregar na bolsa mesmo, é uma gracinha. Muito obrigada, Dora. Fiquei muito feliz por ter sido notada por vocês.
próxima caixinha, gente, essa caixinha aqui, ela é bem especial, que ela veio pra mim da Belly Angel, tá? Essa caixinha tem o meu kit de pincéis que eu montei com a Belly Angel. Na verdade, eu peguei dos pincéis que a Belly Angel tem, da linha Classic, que é a melhor linha, gente. São os pincéis maravilhosos, eu já deixei, já tem um vídeo, inclusive, gravado, fazendo resenha sobre eles, e já mostrei também lá nos stories, tá? Foram 10 pincéis que eu escolhi para compor esse kit, gente. Eu peguei aqueles mais clássicos que dá pra gente usar pra tudo, dá pra fazer a make toda. É, eu deixo aqui no link também o vídeo que eu gravei mostrando esses pincéis, e eles estão custando no site da loja Mauro Bijuterias, que eu sempre deixo aqui também na descrição do vídeo, R$50, tá? Ainda tô mandando um brindezinho junto para quem está adquirindo. E assim, gente, a qualidade é excelente, acho que o preço vale muito a pena pela qualidade deles. Foi eu que escolhi com muito amor, mas eu vou deixar o link aqui na descrição, que é o clássico kit da Sandra Pinato, que tá lá no site da Mauro Bijuterias. Não esqueçam que eu tenho cupom de desconto lá e vocês ainda têm um descontinho, tá? O meu cupom é só Sandra, tudo maiúsculo, mas eu deixo aqui na descrição também. Vamos para a próxima caixinha que veio aqui da maravilhosa Bruna Tavares, né? Ela me enviou aqui, gente, eu acho que os produtos que tem aqui, inclusive, eu já até tenho. Exatamente, acho que só um que eu não tinha. Veio aqui novamente a paletinha Sunflower, né? Que ela já tinha me dado o mês passado quando eu vim pra cá. E também os 4 batons da linha Girassol, que ela também, eu fiz swatch nos recebidos do mês passado pra vocês, que ela já tinha me mandado também. Então, vamos ver aqui alguma coisa especial para fazer com esse kit repetido que eu recebi, tá? Só que veio o BT Detox, que eu ainda não tinha, né, que é aquele que vem aqui as bolinhas de carvão dentro dele. Então a Bru me mandou agora, estava louca para testar esse produto. Esse sim eu vou testar, vou fazer videozinho lá pro Instagram e vou contar por lá pra vocês também tudo que eu achei, tá bom? Mas experimento aqui também nos tutoriais que a gente gravar. Agora aqui a próxima caixinha é da Farma Erva, gente, a Tracta. Me enviou aqui uma caixinha, ó. Essa aqui, eu nem imagino o que que tem dentro, gente. Vou olhar agora. Bonitinha, né? Parece uma caixinha de óculos. Cobre metálico, preto. São lápis de óleo, gente. Eles fizeram cores diferentes. Tem aqui um pretão. Eu não abri ainda. Vou abrir aqui, peraí. É preto, mas é preto metálico, gente. Não tava dando pra ver por causa do plastiquinho. Ó, esse aqui é o preto metálico. Não sei se vai dar pra ver aí no vídeo o metalizado dele, mas ele é bem discreto mesmo. Ele tem um metalizado meio dourado. Aí esse aqui do meio é o cobre metálico. E esse último aqui é o dourado metálico. Bem bonito esses lápis, gente. Vou bem testar. E aí veio uma máscara nova aqui, que é a máscara prova d'água da Tracta. Gostei da embalagem. Vamos ver o aplicador. Tava precisando de máscara à prova d'água. Nossa, minúsculo, gente, bem pequenininho. Parece até um aplicador de sobrancelha. Super curiosa aqui pra testar. Vamos testar e, obviamente, contaremos tudo pra vocês. Deixa eu só ler aqui rapidinho o que eles falam. Ela é de longa duração, perfeita para qualquer ocasião. E com aplicador que alonga e define os cílios, que é tudo que a gente quer. E os lápis metalizados, super versáteis, que eles possuem uma textura fina, macia, fácil de aplicar e pode ser usado na linha d'água como delineador com traço firme ou mais esfumado e ainda por toda a pálpebra para olhos bafônicos. Esperamos que vocês gostem desses lançamentos. Já gostei, Tracta, muito obrigada. Tô aqui muito curiosa pra testar. Eu resolvi prender aqui meu cabelo porque, nossa, estou derretendo de calor nesse quarto. E se eu ligar o ar-condicionado, fica aquele vum, aquele barulho de fundo. Olha só quem me notou de novo, gente, a Macrilã. Macrilã me mandou as novidades aqui, mas não são pincéis, gente, porque sinto que a caixa tá levinha. Ai, são cílios e muitos cílios postiços. Gente, cada cílio, deixa eu ver aqui o que eles estão falando. Que eles acompanham meu trabalho há um tempo e que eles me acham sensacional. Obrigada, Macrilã, também acho vocês sensacional. E que em algum momento da sua vida pessoal, profissional, os nossos caminhos devem ter se cruzado. Sabemos que você gosta e usa os nossos produtos e trabalhamos diariamente para atender mais as expectativas dos nossos clientes. Há algum tempo lançamos a linha de cílios postiços com base transparente. E ela é composta por 12 modelos, que são os que eu tô recebendo. E é uma proposta de linha de cílios postiços premium, tanto na qualidade quanto na hora da usabilidade, mas não deixe de destacar toda a beleza da brasileira.
Uau, gente! E tem aqui cílios 4D, que são quatro camadas de cílios sobrepostas. Uau! Nossa, eu tô chocada, sério mesmo. Então acabou a luta de colocar vários cílios um em cima do outro. E se formos falar de trend é tendência, gente, esse cílio é o mais atual de todos. Quando fazemos aquela mega make, um mega par de cílios é necessário para dar o acabamento perfeito e ainda mais bonito. E aí tem algumas informações importantes, que eles são feitos de materiais que podem ser recicláveis, que eles são crueldade free, porque não tem nenhum componente de origem animal na sua fórmula, possuem base transparente e maleável. São 12 modelos de cílios, mas eu vou mostrar lá no Instagram pra vocês, tá, gente? Pra esse vídeo não ficar muito longo. Mas pra quem não tiver assistido no dia, eu deixo lá nos destaques também. Mas eu tô chocada porque é um modelo mais lindo que o outro aqui. Sério mesmo, Macrila arrasou! Muito obrigada mesmo pelo carinho, fiquei muito feliz em ter recebido. Próxima caixinha aqui, gente, essa aqui já tá mais, uai, ia falar mais pesadinha, mas Bruna Tavares de novo, gente, amiga, você me mandou agora todos os pós. Uau, são muitos. Eu tinha desde os testers, gente, eu fui uma das primeiras a testar esses pós da linha Bruna Tavares, tá? E aí depois acho que ela me deu só minha cor, ela me deu a cor banana e mais um outro. Mas agora já lançaram aqui todas as cores e pelo que eu tô vendo aqui, ela me mandou todas as cores. A embalagem linda, tá super pesadinha. Famoso pó prova d'água, gente. Ah, claro que nós teremos vídeo. Eu não vou abrir todo, gente, mas são 9 cores. Aparentemente aqui são 9 cores e eu recebi todas, mas depois eu vou mostrar pra vocês com detalhes no Instagram e aqui em vídeo também, tá? Próxima caixinha, gente, eu recebi da Maika 2, é isso, gente? Eu sei que é uma marca nova, eu vi até as amigas falando, olha só, tava curiosa pra conhecer os produtinhos de vocês, Maika, muito obrigada por ter me enviado, deixa eu abrir aqui, grites, gente, um azulão lindo, a cor Nani, aí veio a cor Tiki, que tá aqui, que esse aqui é bem holográfico, uau! E tem aqui um flocadinho, olha só que demais, bem prateadinho. E tem aqui, vamos ver, uma paleta, passando polícia na rua, polícia. Ela vem aqui, ó, gente, nesse saquinho fofo, Aloha, o nome da paleta. Bonitinha a embalagem, uma gracinha. Olha essas cores, que lindas! Peguei 4 cores aqui, gente. Choque. Ih, já tô com a mão suja. Deixa eu passar aqui embaixo. Nossa. Uau. Muito obrigada, Maika. Fiquei muito feliz. Bora testar as paletinhas. E agora aqui a última caixinha que eu recebi, gente. Essa aqui eu recebi da Bitarra, tá? É que eu tô falando com vocês, eu tô olhando em volta pra ver se não tô esquecendo nada. Mas essa aqui eu recebi da Bitarra, tá? Bitarra também me mandou alguns produtinhos, olha. Veio o pó facial deles. Eu acho que esse aqui deve ser translúcido, porque não vem escrito o nome da cor. É corretivo? Deixa eu abrir esse aqui, gente. Fiquei curiosa agora. Corretivo de camuflagem. É corretivo de camuflagem que a Bitarra fez também. Curiosíssima pra testar. Eles me mandaram aqui. São de óculos, urgente, gente. Eu arranquei a cor. Eles me mandaram a cor bege, tá? Vou descobrir quantas cores tem pra depois contar pra vocês. Veio aqui também o iluminador líquido da Bitarra. Esse aqui, ó. Deixa eu dar uma gotinha que ele é meio champanhe, tá? A cor dele é a Dream. Brilha também bastante, ó. Que lindo. Muito bonito. Veio aqui também, gente, brilho labial. É um rosinha, gente, muito bonito também. Ó, espero que esteja dando pra vocês verem a cor Fantasy, bem bonita. E vieram aqui duas paletas, gente. É um quinteto aqui de cores, tem cores frias e quentes aqui, bem clássicas também. Eu não tenho certeza se eu já experimentei esse quinteto, gente. Vou tentar descobrir aqui pra contar pra vocês, mas esse aqui com certeza não. É uma paletinha de sombras aqui, essa aqui é a Classic 1, também é toda neutra e as cores também estão lindíssimas. A maioria mate, só tem umas 3 aqui com brilho, que é essas duas douradinhas aqui e essa daqui que é um pouquinho mais acetinada. O restante são mate, mas as cores são lindas e hiper macias, né? Olha só. Esse lado já não tem mais braço. Deixa eu passar nesse aqui pra vocês verem. Ó.
Lindas, gente. Lindas. Amei. Eu acho que eu mostrei tudo aqui, gente. Agora vamos colocar tudo em prática e começar a gravar a resenha aqui. Me contem aqui, gente, nos comentários o que que vocês já têm, o que que vocês mais querem resenha. E se vocês gostam desse tipo de vídeo de recebidos também, já deixa seu like aqui, que é pra eu poder gravar mais vídeos como esses pra vocês, tá bom? A todas as marcas, eu agradeço do fundo do meu coração. Muito obrigada pelo envio de todos esses presentinhos. Vou testar tudo com muito carinho pra contar aqui pras minhas meninas, tá? Se inscreva no canal se você não for inscrito, pra ajudar o canal a crescer e também acompanhar as novidades. E me sigam também lá nas redes sociais, porque eu tô fuxicando com vocês todos os dias lá pelos stories. Eu posto tutorial e resenhas lá também, tá? São duas contas, vou deixar o link aqui na descrição do vídeo, gente. Um beijo enorme pra vocês e fiquem com Deus!